Inaugurado a 29 de outubro de 1961, o edifício do Palácio da Justiça do Porto é monumental na sua aparência e dimensão. São 3.600 metros quadrados de área coberta, distribuídos por 8 pisos, 3 dos quais abaixo da entrada principal voltada para o Jardim da Cordoaria. Concebido por Rodrigues Lima, refletindo em grande medida a estética arquitetónica e plástica do regime político da época, a ditadura do Estado Novo, no seu interior, contudo, destaca-se um relevante programa artístico que em muitos aspectos rompe com o formalismo oficial, envolvendo um conjunto notável de artistas que se vinham afirmando e revelando e são hoje de incontornável referência. São eles os criadores de cerca de meia centena de obras, entre baixos-relevos, pinturas e frescos, tapeçarias e esculturas, que abordam temáticas diversas com destaque para a história, nomeadamente do Porto. No exterior, destaca-se na fachada a colossal estátua da Justiça de Leopoldo de Almeida, uma das maiores estátuas pedestres portuguesas com cerca de 7 metros de altura. Trabalhado em bronze e inspirada na deusa Temis, a Justiça apresenta-se sem a habitual venda nos olhos, símbolo de independência e objetividade. Nesta interpretação, estamos perante uma Justiça atenta, de olhos abertos, carregando nas mãos a espada punitiva e uma balança, símbolo do equilíbrio e ponderação no julgamento. Enquadrando a estátua e de autoria de Euclides Vaz, um monumental e granítico baixo-relevo ilustra as quatro virtudes principais do direito: a prudência, a força, a justiça e a temperança. Em cima do pórtico de entrada estão as fontes do direito, a jurisprudência, o costume, a lei, o direito natural e a doutrina, representadas por 5 estátuas em granito com 3 metros de altura, da autoria de Salvador Barata Feio. Ainda no exterior, mas na fachada poente, referência para a estátua evocativa de João das Regras, jurista crucial na crise dinástica de 1383-85, cujas intervenções garantiram o trono ao mestre de Avis e a salvaguarda da independência nacional. Trata-se de uma escultura de José Sousa Caldas. No vestíbulo de entrada, o visitante é recebido pelas graníticas estátuas de Ferreira Borges, destacado liberal da cidade, que se evidenciou no direito comercial na primeira metade do século XIX, e de João Pedro Ribeiro, que foi cónego doutoral da Sé do Porto, igualmente nesse período. Os autores destas esculturas foram, respectivamente, Lagoa Henriques e Gustavo Bastos. Em todos os pisos há motivos artísticos de interesse. No segundo piso, nos Passos Perdidos, 5 frescos de João Martins da Costa, através de cenas bíblicas envolvendo Judas, ilustram o percurso do crime, fundamentando o direito civil a partir de um ordenamento divino. Neste mesmo andar, há também, no antigo 6º Juiz Civil, 2 baixos relevos em pedra, da autoria de Henrique Moreira. Um simboliza o Pelourinho, construção erigida em lugar público, junto ao qual, até 1834, eram aplicadas penas impostas por decisões judiciais. O outro representa juízes ordinários envergando a sua veste profissional, a beca, preparando-se para a leitura de um acórdão. No terceiro piso, nos Passos Perdidos, António Coelho Figueiredo é o autor de 5 painéis a fresco que procuram representar os últimos destinos do homem: morte, juízo, inferno, paraíso. No painel central, Moisés aceita os 10 mandamentos no Monte Sinai, numa referência ao Código Divino. Na quinta vara, localiza-se uma das mais relevantes obras do Palácio da Justiça. Intitulado Assistência à Infância Desvalida, Profilaxia do Crime, este fresco é da autoria de Júlio Rezende e sublinha a importância da ação social na recuperação de crianças em perigo. No painel, entre outras personalidades, salienta-se a figura do Padre Américo. Na sala de audiências deste mesmo piso, um baixo relevo em pedra de Eduardo Tavares representa o juiz de fora, exibindo um livro aberto e o corregedor, com um extenso rol de assuntos a resolver ao serviço do rei. No quarto piso, na 7ª vara, a criação da Casa da Relação do Porto, fresco de Augusto Gomes, é uma das mais icónicas obras de todo este conjunto artístico e representa a abertura solene da instituição em 1583 e a tomada de posse do seu primeiro governador, Pedro Guedes. Na sala de audiências do terceiro juízo, um baixo relevo cinzelado no granito, da autoria de Manuel Pereira da Silva, recorda a exortação aos cruzados por Dom Pedro Pitões, bispo do Porto no século XII, junto à Porta de Vandoma, momento crucial na conquista de Lisboa ao domínio muçulmano. No sexto piso, na sala do Procurador-Geral Distrital, uma tapeçaria da autoria de Sousa Felgueiras representa o cavaleiresco episódio histórico-calendário Os 12 de Inglaterra, na transição do século XIV para o XV,
que, narrada em Os Lusíadas, foi o pretexto para a famosa referência de Luís de Camões ao Porto, a leal cidade de onde teve origem, como é fama, o nome eterno de Portugal. Na sala de audiências da Primeira Vara, o fresco Preito de Lealdade de Egas Muniz, de Guilherme Camarinha, representa o célebre e lendário episódio da história de Portugal do século XII, em que o suposto aio de Dom Afonso Henriques, Egas Muniz, de corda ao pescoço, se entrega a si e sua família ao rei de Castela. Já na sala de audiências do primeiro juízo civil, o destaque é a criação da Casa dos 24, com o rei Dom João I a entregar a Carta Régia ao primeiro juiz do povo. Painel cerâmico, policromado e em relevo, da autoria de Fernando Fernandes, esta obra data de 1958, mas, porque a sua estética algo expressionista era dissonante em relação às restantes intervenções artísticas, só em 1971 veio a ser colocado no local. É no quinto piso que o visitante se depara com o maior número de intervenções artísticas do Palácio da Justiça, incluindo as mais imponentes e das mais relevantes. Imponente pela sua dimensão e pela harmoniosa decoração interior, a sala de audiências da relação é o mais relevante espaço do imóvel, cujas paredes laterais são ocupadas por monumentais frescos de Jaime Martins Barata, relacionados com dois importantes episódios da história de Portugal e nos quais o Porto teve assinalável protagonismo. Na parede oriental está representado o casamento, nesta cidade, do rei Dom João I com a inglesa Dona Filipa de Lancastre, sedimentando a aliança anglo-portuguesa que, fruto da influência da burguesia portuense, fora crucial na ascensão ao trono do jovem monarca. O casal real voltaria ao Porto noutras ocasiões e aqui, em 1394, lhes nascerá o infante Dom Henrique, que em 1415 está de regresso à sua cidade natal. E é esse momento que o fresco da parede ocidental nos representa. A partida, desde o Porto, da armada do Infante, rumo a Ceuta, dando início à expansão marítima portuguesa e ao processo de globalização. E ao painel, dominado pela figura do príncipe montado a cavalo, nem lhe falta o pormenor lendário da extração das tripas de uma das muitas carcaças que serão salgadas e enviadas com os barcos e os homens, fazendo com que toda a carne tenha desaparecido da cidade e assim se tenha criado o identitário prato das tripas à moda do Porto. Contigo à sala de audiência fica a sala de sessões do Tribunal da Relação. Espaço, regra geral, vedado ao público, aqui se encontram pintados por Durdio Gomes dois outros notáveis frescos representando duas históricas cortes. As de Leiria de 1254, nas quais o monarca Afonso III impõe pela primeira vez a representação do povo, e as de Coimbra de 1385, que se revelariam decisivas na defesa da independência nacional e durante as quais a intervenção de João das Regras garantiu, única vez em toda a longa história da monarquia portuguesa, a subida ao trono de um bastardo, o mestre Davis, filho ilegítimo de Dom Pedro I, aclamado nestas cortes como o rei Dom João I. Muito próximo estão as instalações da presidência do Tribunal da Relação. Na sala de espera, podemos contemplar uma tapeçaria da autoria de Amândio Silva, intitulada Porto Cale Civitatis Virginis, abordando o episódio lendário da Armada dos Gascões, que auxiliaram os cristãos a expulsar os muçulmanos e a reconquistar a cidade. Desta lenda, emergeria a imagem daquela que é a padroeira do Porto, Nossa Senhora da Vandoma. No gabinete do presidente do tribunal, destaca-se uma enorme tela a óleo retratando António Luís de Seabra, primeiro visconde de Seabra, responsável pela elaboração do Código Civil Português, que entrou em vigor em 1867 e perdurou um século. Anexo à presidência, de visita obrigatória, o Museu Judiciário do Porto, criado em 1991 e que integra processos históricos como os de Camilo Castelo Branco, Zé de Telhado ou Urbino de Freitas, antiquíssimos livros de direito e uma coleção notável de objetos que testemunham e narram a história do Tribunal da Relação do Porto. Os espaços perdidos deste piso são dominados por cinco painéis de fresco de Severo Portela Júnior, representando outros tantos episódios da história do envolvimento da cidade na origem e na defesa da independência nacional. A outorga do Foral do Burgo ao Bispo do Porto, no início do século XII, por parte de Dona Teresa, então responsável pelo Condado Portucalense. A posterior retirada ao Bispo do Senhorio do Porto. Os festejos na cidade após o apoio crucial do povo e da burguesia à ascensão ao trono de Dom João I na sequência da crise dinástica de 1383-85.
os festejos no Porto após a restauração da independência em 1640 e o levantamento da cidade contra as tropas napoleónicas durante as invasões francesas no início do século XIX. Nos espaços perdidos, também merece referência o pórtico da sala de audiências com diversos brasões de conselhos do Distrito Judicial do Porto, esculpidos em bronze, da autoria de Irene Vilar e Maria Alice da Costa Pereira. Ainda no quinto piso, a salientar, na sala de conferências, um fresco de Isolino Vaz, onde se recria a inauguração do Tribunal do Comércio do Porto em 1834, destacando-se o momento da leitura do discurso de José Ferreira Borges, mentor do Direito Comercial. Na sala de audiências do segundo juízo, a intervenção artística é de outro tipo, um bronze policromado da autoria de Arlindo Rocha, evocando a Cúria Régia de Dom Dinis, inícios do século XIV, e onde, à direita da figura do rei, se salienta um corregedor com a vara da justiça.